O Grupo Capoeira Brasil existe há 27 anos e na cidade de Araguaína há apenas 7 meses. Na tarde de sábado, promoveu o primeiro festival Berimbaína, onde cerca de 100 capoeiristas participaram para se graduarem. Fazemos parte de uma federação internacional, o Grupo Capoeira Brasil, e temos que promover uma vez por ano um encontro, o qual nós trazemos para o nosso encontro um mestre do grupo, no caso o meu mestre, tá, para fazer a graduação do pessoal. Então, batizado e troca de corda é uma evolução, tá? O festival é uma etapa e crescimento do aluno na capoeira. Então, assim, nós nos organizamos, tem 4 meses, 5 meses que a gente vem trabalhando com esse evento aqui para poder promover esse festival aqui e fazer com que essa turma que vocês estão vendo aqui atrás cresça um degrau no mundo da capoeira. O evento realizado no Ginásio de Esporte Neblina, na abertura do festival, os mestres de capoeira foram apresentados. Entre eles, pela primeira vez em Araguaína, o mestre Boneco, reconhecido nacionalmente, que veio do estado do Rio de Janeiro participar da festa. É sempre um prazer, porque a cidade é uma cidade bem acolhedora. Eu estou muito feliz, espero voltar sempre aqui. Eu acho que a capoeira, com a globalização, a capoeira está espalhada no mundo todo, né? Em todos os países, todos os estados. E é importante haver essa integração. Eu acho que todos nós, independentemente de grupos, temos que defender a bandeira da capoeira. Ela é uma arte que hoje faz parte da identidade do brasileiro, do povo brasileiro. Ela é hoje considerada patrimônio imaterial da humanidade. Quer dizer, então está na hora de nós olharmos com outros olhos a capoeira. Crianças e adultos participaram do festival. O público presente trouxeram alimentos não perecíveis que serão doados para o cantinho do vovô. E como não poderia faltar, a roda foi formada e ao som dos tambores e o berimbau, os capoeiristas jogaram, mostrando o quanto é linda esta arte.